Olá, meu querido irmão, minha querida irmã, ligado aqui na TV Nazaré, programa Vida Consagrada, comigo aqui, Padre Acácio, pároco da paróquia Bom Pastor, missionário da comunidade missionária Providência Santíssima, que trabalha aqui nessa arquidiocese de Belém. E hoje nós vamos ter a oportunidade de ver uma dimensão missionária da igreja, através do nosso querido padre que está aqui. Tudo bem, padre? Tudo bem, graças a Deus. Bem, para os nossos acompanhantes não ficarem perguntando, né, como o padre chama, então eu pergunto, qual é o nome do padre? O meu nome é Nello Ruffardi, é um nome italiano, nasci lá na Itália, mas dá para entender, Nello é. E, padre Nello, fala uma coisa para mim. O senhor, desde criança, o senhor queria ser padre. Como é que surgiu a sua vocação? Eu nasci numa família que o pai trabalhava nas minas. Nasci durante a guerra, não é? 42. E o avô era agricultor e criador de ovelha. Então eu também, desde pequeno, ia lá cuidar das ovelhas do meu avô. Tive uma vida, uma família muito religiosa, mas uma família assim, singela, genuína, que a gente estava bem, se sentia amado, não é? Neste ambiente também a paróquia, as irmãs estavam presentes, e dentro deste ambiente veio uma proposta: você não quer ser padre? Eu disse, por que não? Então, desde pequeno, fui com a mãe e disse: mãe, eu acho que vou ser padre. E a mãe disse: sexta, é a vontade de Deus, vai, mas tem que dar conta do recado, não é fácil. Meu pai dizia: é bom tu ser padre, assim não vai fazer a vida que eu estou fazendo, que os padres trabalham pouco e comem bem, e olha a minha vida como é desgraçada. E minha mãe disse: não é isto não, tem que ser padre para ajudar as pessoas. E a tua família participava da igreja também? Tua mãe, teu pai? Sim, principalmente a mãe, quase todo dia. Então a gente foi educado assim, nesta. Com a mãe tínhamos relacionamento tão bom, também do ponto de vista espiritual. Depois que fui padre, eu quase sempre confessava a minha mãe, a gente falava muito. Era uma coisa muito bonita, esta partilha da experiência religiosa. Na família também, a avó, as tias, e mais as mulheres. Na Itália, naquela época, os homens estavam mais afastados. Mas não quer dizer que não fosse religioso, só que não tinha uma prática visível. Sim. E o senhor tem mais irmãos? Eu tenho uma irmã e um irmão. São mais novos, eu sou o primeiro. Eles agora estão casados, têm filhos, moram em Florença. E com eles também tivemos um relacionamento muito bonito, muito de amizade, muito grande. Quando o senhor entrou no seminário, o senhor tinha quantos anos? Eu entrei no seminário com 12 anos. Já com 14 anos, eu senti a vontade não só de ser padre, mas de ser missionário. Eu falava com Jesus: eu quero ser missionário, mas não vou ter pressa não. Eu vou estudar aqui no seminário e junto com o padre espiritual, o reitor, vamos estudar esta possibilidade para ver se vem de Deus ou da minha cabeça. Dizia isto porque tinha, às vezes, colega, vinha um padre missionário, se entusiasmava, queria ser missionário, dizia para todo mundo, depois saía do seminário. Então digo: não, não vou fazer assim. Eu vou amadurecer esta decisão. Tanto é verdade que eu fui para o Instituto Missionário já com 22 anos, depois da primeira teologia. Mas o que levou esse desejo do senhor querer ser missionário? Porque o padre em si, todo padre, ele é missionário. Mas eu entendi que quando o senhor queria ser missionário, queria algo a mais ainda, Algo a sair das mais. suas fronteiras. O que levou esse desejo? Eu ficava angustiado.
olhava Jesus que veio para nos salvar, e a gente estudava as religiões no mundo, muçulmanos, que ninguém conseguia converter. Mas que coisa horrível, porque eles não podem receber a mensagem do Evangelho. E depois os povos não cristãos da Ásia, da África, a maioria da população mundial não conhecia Jesus. Isto me angustiava. A minha ideia era, agora com a força de Deus, vou converter o mundo todo. Vamos ver se as coisas mudam neste mundo. Queria ser um Paulo de Tarso. Estava sonhando de eu até na escola estudava as coisas que mais dizia a respeito à missão, era interessante. Mas era este desejo que todo mundo conhecesse a Jesus. E depois uma coisa que também, até estudando a América Latina, ou outra, nós tivemos um padre, fundador da União Missionária do Clero, padre Mana, é? Então ele escreveu o livro Missionários Altem Power, Missionários São Poucos, ele fazia a proporção. Quantos padres tinha na Itália para um número determinado de fiéis e quantos tinha na América Latina? Na Itália a média não chegava nem a 500. Não chegava, cada 500 fiéis tinha um padre. No entanto que na América Latina 10 mil. Então isso aqui digo, injusto, por que estou ficando aqui na Itália? Tem padres demais. Os padres não sabem nem onde ficar. Lá os padres precisam. O povo está pedindo a palavra de Deus. Eu não vou ficar aqui. Vou lá onde é mais preciso a minha presença. E a sua família? Que até o primeiro momento o senhor estava no seminário diocesano, né? Então ia ficar mais pertinho da família, né? Depois com essa fase dos 22, o senhor resolveu então mudar de instituto, que era missionário. Como é que ficou a família? Teve esta experiência que quando, junto com o padre espiritual corretor, nós avaliamos se esta era uma vocação missionária ou não, autêntica. Ele dissera que sim, que era uma vocação missionária, que a minha vocação era ser missionário. Então, quando falei com o bispo, não teve jeito. Então, nem tinha falado com meu pai e minha mãe, porque o bispo que era... eram franciscanos, que ficou 20 anos nas missões na China, mas ele não queria permitir a gente ir nas missões. Então eu disse para Jesus, Jesus, se tu queres que eu seja missionário, eu vou, a igreja tem que me enviar. Se o bispo não me envia, senão que não é o meu caminho. Dá um jeito, muda a cabeça do bispo. Sexta a minha vocação. Ele não mudou a cabeça do bispo, mas mudou o bispo. Mudou o bispo e veio um bispo que ficou só 8 meses. Eu, naquela época, era prefeito no seminário menor, porque precisava, tinha falta de padre lá no seminário. Queria que estudasse, mas desse assistência aos seminaristas menores. E no dia que o bispo chegou, eu disse que queria falar com ele. Ele veio no dia seguinte, expliquei tudo e disse, pega a tua mala e vai para Milano, para o PIME. Já? Já, não te preocupa. Para uma pessoa que vai, Deus manda 10. Nós não podemos ser muito jarana. Vai, a tua vocação é esta, não estou preocupado com a nossa igreja. Deus vai providenciar. E aí fui falar com meu pai e minha mãe, e foi difícil. Escrevi uma cartinha, porque foi muito rápido. Escrevi para o instituto, escrevi para eles. Eles choraram, não queriam, mas eles foram muito respeitosos. E me deixaram sair. E depois de 4 anos que eu me tornei padre, e depois foi a vida no Brasil.
O senhor foi ordenado padre com quantos anos? Ordenado padre em 67. Uma ordenação muito bonita. A igreja era pequena. Fizemos numa praça. O bispo veio. A população preparou aquela praça, parecia uma catedral. Era eu mais outro padre. E foi um momento de graça para a pequena aldeia de 1.500 pessoas lá da Itália, onde eu nasci. Foi uma coisa muito participada, que até hoje este relacionamento com os meus familiares, com as pessoas da minha cidade e principalmente com a minha diocese, sou muito forte. A gente foi missionário, mas ficou muito unido à igreja de origem. Eu sou missionário em nome da igreja, não em meu nome. Então a gente manteve este relacionamento que está servindo. Isto é, a gente vindo aqui no Brasil, dá o retorno para a igreja de origem. A igreja de origem aprende da minha experiência no Brasil. Cresce. É uma coisa bonita isso. Eles me consideram padre da diocese. Chama Sovana Pitigliano Orbetello. Sovana, onde nasceu Ildebrando, que depois foi Gregório VII, o Papa da luta com Frederico II para a investitura dos bispos. Gregório VII. Sim. E, padre, como é que foi o procedimento para sair da Itália e vir para o Brasil? O senhor foi ordenado, você ficou algum tempo trabalhando como padre ainda na Itália ou não? Sim. Eu fiquei num seminário. Papa João XXIII deu para o Pime a casa onde ele nasceu. E o Pime construiu um seminário. E eu tomei conta deste seminário durante 3 anos, na casa, no Sotermonte, onde nasceu Papa João XXIII. E depois, a minha paixão, a Cássia, era a África. A coisa na cabeça, a África, me preparava. E o superior disse, não, você vai para a África, quer ir para a África? Te enviaremos para a África. Mas quando foi na hora, quase na véspera, um mês antes, ele chamou a mim, mais a um colega, e disse o seguinte, na África tinha só uma missão, a Guiné-Bissau, que agora tem um bispo brasileiro lá. E não precisa de padre, atualmente não precisa, tem bastante. Agora quem precisa é o Brasil. Você quer ir já ou quer esperar que se abra? A gente ficou um pouco assim, depois refletimos, se na África tem padre suficiente e no Brasil falta, é sinal que Deus nos quer para o Brasil, porque a gente, Deus não quer onde já tem padre, Deus nos quer onde falta padre. Então a gente aceitou e veio para o Brasil. Chegando aqui, Dom José Maritano, que trabalhou aqui em Marituba, tem um leprosário aí, foi diretor espiritual do seminário, depois de aposentado. E me disse, onde queres ir nele? Eu não sei, o senhor que sabe, não conheço Amapá, cheguei agora. Então é o seguinte, vai para Oiapoque, tem um padre sozinho, está esperando ajuda, você vai lá. Oiapoque era o lugar o mais distante de Macapá, não tinha estrada, não tinha meio de comunicação. E aí aconteceu, acaso, a minha segunda vocação. Nesta paróquia, junto com o padre lá, eu descobri, sem saber, que a metade da população da paróquia era constituída de 4 povos indígenas. E a partir desse contato com os povos indígenas, nasceu a minha segunda vocação. Bem clara também, o discernimento foi feito com o bispo quando me escolheram para organizar a pastoral indigenista no Pará e Amapá, e o bispo me encorajou, né, a tua vocação é por aí.
Vai. E a partir daí, até hoje, eu não deixei essa vocação. Padre Nelo, nós vamos fazer um breve intervalo. Vamos. E depois nós vamos falar mais um pouquinho então dessa vocação tão específica aí. E você que está conosco, não mude de canal aqui para acompanhar nosso programa Vida Consagrada. Programa Vida Consagrada aqui na TV Nazaré. Você está conosco aqui, é Padre Cássio e o Padre Nelo, não é? Que nós estamos conhecendo aqui a vida do Padre Nelo, ele que nasceu na Itália. É, foi cedinho para o seminário, né, aos 12 anos. Depois, no meio da sua caminhada, né, seminarística, pôde perceber, né, um chamado especial para algo mais, né, para a missão, né, a missão de gentes que nós usamos esse termo dentro da igreja, né, fora das suas terras. E o senhor foi para o PIME. E eu até não perguntei, quem sabe muitos que estão escutando aqui, nós já tivemos outros padres do PIME, né? Lembro até o padre Cláudio, nós já entrevistamos, mas eu gostaria de recordar, padre, o que é o PIME? É um Instituto Missionário de Vida Apostólica Consagrada, Pontifício Instituto das Missões. Este instituto nasceu em 1850, criado pelos bispos da Lombardia, uma região ao norte da Itália, pelos bispos. Qual era a finalidade? Permitir a padres diocesanos de ser missionários. Porque até aquele momento, os únicos missionários que existiam eram religiosos. Então também abria espaço para que sacerdotes diocesanos pudessem ser missionários. Então era quase um seminário de preparar padres para enviar para a missão. Depois se tornou mais um instituto, porque tinha Instituto San Pedro e Paolo, um instituto pontifício em Roma, que estava com problema, e o Papa Pio XI juntou este instituto ao nosso e se tornou pontifício. Era um instituto missionário também, fundado pelo Papa. E, então o PIME dá esta possibilidade. Tem padres, tem leigos, vida consagrada, e tem atualmente leigos, vida consagrada por um período da vida, mas a finalidade do PIME é vida consagrada por toda a vida. Não pode ser 3, 4 anos. A vida toda você se compromete a ser missionário. E outro que marcou a minha vida foi o CIMI. O PIME, como missionário, somos uma família de apóstolos, nestes dias está tendo a assembleia, a nova direção, e o CIMI, Conselho Indigenista Missionário, que é o organismo da Conferência Nacional dos Bispos do Brasil, que representa a igreja na missão junto aos povos indígenas. Então, o CIMI, ele iniciou um novo tipo de missão a partir um pouco da CNBB, principalmente do Concílio Vaticano II e das transformações da Igreja nos anos 70. Valorização da cultura, da terra, defesa dos direitos fundamentais e o protagonismo contra a tutela, dentro de um projeto de evangelização global. Certo. Depois o senhor comentou, né, que ao ser ordenado sempre tinha o desejo de vir para a África, né? Mas Deus mudou os planos, né? E propôs o Brasil. Aqui é a primeira pergunta. Quando falou que o Brasil, que imagem que veio na sua cabeça? O que o senhor pensava que o Brasil, o que o senhor pensava que ia enfrentar? O que veio? Porque de repente sonhou com uma realidade, veio outra, né? Eu acompanhava, conhecia a África, estudava a religião Bantu. Já na Guiné-Bissau, estava pensando na ilha Bijagós, que era um povo primitivo africano, índios africanos. E lá que, olha, parece que tinha esta vocação. E no Brasil, eu conhecia o Sul,
como era organizado, o Pouca Amazônia em Macapá. Então eu disse para Monsenhor Pirovano, que era o nosso, mas se for para o Brasil, não vai ser para o Sul, hein? Eu não quero ficar numa paróquia, eu quero ficar numa missão. Pode ser a Macapá, é Macapá mesmo. Então pronto. Então Macapá conhecia, os padres tinham chegado em 1950, era um grupo bem entusiasta, estava trabalhando de uma maneira muito organizada. O senhor Pirovano construiu muitas igrejas, mas principalmente trabalhava na catequese e na formação do povo. Era um trabalho que eu conhecia e parecia, eu considerava um trabalho missionário mesmo. O senhor dizia também no bloco anterior, quando o senhor chegou no Macapá, a paróquia que o senhor foi, era, metade dela era indígena, né? Qual que é o nome dessa paróquia? Oiapoque. O nome dessa paróquia em Oiapoque. Nossa Senhora das Graças, na cidade de Oiapoque. Oiapoque. Que era o município mais ao norte do Brasil. E na época o senhor ficou sozinho? Fronteira com a Guiana Francesa. Eu fui lá para dar ajuda a um padre que estava lá, mas depois um ano e meio, ele adoeceu, pronto, fiquei sozinho. E depois, de vez em quando, vinha alguém dar uma ajuda. Mas eu, acaso, eu ficava até o ano inteiro sem ver um padre. Era difícil ir para Macapá. Depois, com o trabalho missionário do CIMI, eu fiz um acordo com a FAB, o avião Força Aérea Brasileira, que possibilitou para nós duas passagens cada viagem. Então eu podia viajar com mais segurança. Sim. E, padre, como é que era, bem, chegando da Europa, né, o desafio da língua também, né, português, e depois, ao mesmo tempo, as culturas indígenas, que são várias línguas, mas qual foi o primeiro trabalho que o senhor foi realizando quando o senhor chegou aqui no Macapá? Foi em Oiapoque. Então, o trabalho mesmo foi... E com a paróquia tinha duas cidades mais ou menos com mais de 1000 pessoas, depois tinha muita aldeia no interior e tinha as aldeias indígenas. O meu trabalho primeiro que fiz foi a formação, a catequese. A gente via que o pessoal, mesmo no interior, caso só esperava o padre, só estava interessado em batizar as crianças durante a festa do padroeiro. Então a gente ia lá, batizava as crianças, fazia a primeira Eucaristia quando tinha, às vezes algum casamento, e nunca mais voltava, só no outro ano. Eu digo, não pode ter uma vida religiosa assim distanciada, sem formação. Então a gente começou a preparar pessoas. Eu levei um grupo de dirigentes, enviei para Macapá, falei com um padre lá, que fez um curso de 40 dias. E o pessoal voltando, então, o primeiro trabalho foi organizar o culto dominical em todas as capelas. O que seria esse culto dominical? Culto é lugar, porque o pessoal não reunia, não. Só uma vez por ano que tinha a festa do padroeiro, tinha o canto das ladainhas em latim, e depois o ano todo nem sabia qual era a porta da igreja. Não entrava, só os morcegos entravam lá. Então a comunidade se reúne ao redor da palavra de Deus e procura fazer iniciativa de comunhão entre eles. A Eucaristia só quando é o padre, mas pelo menos palavra de Deus é promover serviços, iniciativas de união entre o pessoal da comunidade. Então mudou um pouco o aspecto, o rosto da igreja.
não era mais um negro. Até lá na cidade, iniciamos as comunidades de base. Comunidade de base reunida ao redor da palavra, não só uma vez por semana, mas duas, três vezes por semana, para ver o que é que Deus queria de nós e fazer iniciativa em benefício da população. Foi uma mudança na formação e no engajamento mesmo. E depois, quando a gente trabalhou com os índios, por aí foi a mesma coisa. Os índios diziam, vou batizar a criança, se não batizar, Deus vai matar ela. Ela vai morrer. Digo, Deus não mata a criança. A gente batiza a criança, mas não porque Deus mata. Deus batiza a criança porque Deus ama ela. Ela vai. Então, se a criança morre, é porque, olha a água que vocês tomam, olha a meba. Nós temos que trabalhar também na parte de saúde. Aí começava a fazer enfermaria, a preparar pessoas para isso, fazer poços para tomar água. E a situação da saúde melhorou muito. Aí a educação, aí este trabalho integrado entre a palavra de Deus e melhorar a realidade a partir daquilo que Deus quer de nós. O senhor colocou uma palavra que de repente muitos ficaram curiosos e eu queria que o senhor explicasse. O que seria essa comunidade de base que o senhor tanto fala? O que seria isso? É porque também as pessoas lá naquela época vinham só na missa aos domingos, só uma parte, é? Só uma parte, mas vinham, o padre falava e depois não tinha outros compromissos. Algumas pessoas tinham costume, tinham apego de se confessar, primeira comunhão, mas não tinha uma vivência da palavra de Deus. Então, a comunidade de base era o seguinte, a gente não vê na igreja só para assistir à missa, mas nem conhece as pessoas que estão na igreja junto conosco. Se aquela pessoa está doente, se morreu a mãe dele, você nem sabe, nem dá os pésames, nem fica solidário com aquela pessoa. Então, para a nossa igreja, nós temos que ser família, irmãos um dos outros. E aquilo que nos une é a palavra de Deus, mas também a caridade, mas também a solidariedade, mas também fazer alguma coisa para a pessoa superar a própria dificuldade. Então, comunidade é isso. Fica a paróquia, mas nós vamos fazer um grupo menor de pessoas, de maneira que cada pessoa conheça todos os outros e possa acompanhar a vida deles. Quando o senhor fez esse primeiro trabalho ali nessa comunidade indígena, já havia já um caminho já feito com eles pela igreja, por outros sacerdotes. Já havia há mais ou menos quanto tempo? Já 10, 15, 20 anos já tinha essa presença do cristianismo nessas tribos ou não? O Pime chegou lá, tinha chegado lá 20 anos antes. E os padres começaram a visitar as aldeias, fazia casamento, fazia... Lá nem fazia a celebração do batismo. Chegava nas casas e batizava. Sim. O padre ficava um mês e meio, em cada pequena comunidade, duas, três famílias faziam a sua celebração. Então, tinha esse trabalho. Antes disso, tinha os padres franciscanos que visitavam de Macapá as áreas indígenas, mas uma vez por ano, uma vez cada dois anos, para fazer os batizados também. Então, nós passamos desta mentalidade da preocupação só de batizar as crianças para uma preocupação de ser uma comunidade não só indígena, no respeito da cultura também a gente respeitou, mas também cristã, discípulo de Jesus. Então, a gente tem que... não é só um batismo de uma criança que me faz cristão. Seguir a Jesus como discípulo, conhecer a sua palavra. Certo. Vamos então para um outro bloco, né?
E pedindo que você fique conosco para conhecer melhor ainda agora no próximo bloco o trabalho que o Padre Nelo fala de maneira especial com os índios, né? Aqui a gente mostra como que a nossa igreja ela é rica, como ela atinge todas as culturas, todas as realidades. Não mude de canal. Programa Vida Consagrada, aqui comigo, o Padre Cássio, na TV Nazaré. Hoje está conosco aqui o Padre Nelo, né, que faz um trabalho muito bonito com aqui no nosso país. Ele que é italiano, padre missionário do PIME, né, e faz um trabalho específico com os índios. No último bloco, o senhor já faz praticamente 40 anos que chegou aqui, 40 anos trabalhando com os índios. Foi. Daqui eu pergunto, padre, qual que era o índio daquela época que o senhor encontrou, né? E como é que é o índio de hoje, 40 anos depois? Tem dois aspectos. Esta missão entre os povos índios foi abençoada, a missão da igreja mesmo. Então tivemos o crescimento mesmo, os índios tomaram a consciência. E cresceram, mas a igreja que ajudou e incentivou neste crescimento. Então, nós, o que é que mudou? Nós quase não tínhamos o índio alfabetizado. Em toda 40 anos atrás, se tinha 15, 20, era muito. Hoje nós temos índios professores, mais de 750, e mais 100 que frequentam a universidade. E toda a educação é nas mãos dos índios. Foi uma mudança. Na parte de saúde, ainda não temos profissionais, mas estamos trabalhando nisso. Mas tem muito trabalho dos atendentes de enfermagem. Na parte de defesa da terra, todas as terras do Amapá são demarcadas, homologadas e não invadidas. Então, e não teve conflito, não tem conflito. Isto foi trabalho da igreja e dos povos indígenas. Na parte de religião, nós queremos trabalhar para que tenham uma igreja indígena. É mais difícil. Trabalho de formação é mais demorado, mas nós estamos trabalhando nisso. A segunda parte, que é as mudanças, não é só positivas, a mudança culturais, devido à televisão, devido ao contato com a sociedade, devido ao seu lugar onde passa droga, onde tem alcoolismo, onde tem tráfico humano. Os índios sentem esta influência. Então tem uma mudança cultural profunda que ameaça os povos indígenas. Então o nosso trabalho agora é eles tomar consciência daquilo que está acontecendo na vida deles, para eles poder fazer suas escolhas, refazer seu plano de vida e não se entregar, não se entregar, porque senão vai acabar o povo indígena. Todas as conquistas realizadas estão arriscadas de fracassar. Padre, quando a gente olha os livros de escola, às vezes a gente tem muita imagem do índio, né? Que é aquele seminu, né? Apenas com uma tanguinha lá, com a peninha na cabeça, né? E essa realidade não é uma realidade que nós encontramos mais hoje no nosso tempo, né? Porque hoje, muito mais do que a roupa, como o senhor já disse, já chegou a tecnologia, já chegou os meios de comunicação. E aqui eu pergunto, na tua experiência como padre missionário, o senhor já teve a oportunidade de abrir campos de missões, enxergar em lugar que o índio nunca viu falar de Jesus? O senhor já teve essa experiência? E como é que é esse trabalho? Como é que inicia? Porque uma coisa é você fazer um trabalho que alguém já começou e você dá sequência. Como é que é começar um trabalho novo? Nós tivemos uma experiência com o Aikewa lá no sul do Pará, agora mudou um pouco, mas lá os índios estavam sendo muito influenciados pela sociedade. Depois de 8 ou 10 anos que estávamos, não digo convivendo, mas visitando de uma maneira sistemática, nós propusemos o anúncio do Evangelho. Eles queriam batizar crianças, estava. Mas nós queríamos partir da metodologia deles para ver parte de enculturação. Mas eles diziam,
ninguém mais sabe. O que sabia já morreu. Então, uma vez a gente pegou a Bíblia em quadro, tem uma Bíblia em quadro, e disse, olha, eu não sei que seus antepassados falaram para você. Agora vou falar o que os nossos falaram para nós. Como Deus criou o mundo, como veio o pecado. E lá as outras comecei com a criação. Aí foi uma descoberta muito bonita. Que eles, depois que a gente começou, nós também temos uma história parecida, e contar a criação dele. Nós também temos uma história parecida. Nós, é através desta história parecida. Ele quase esperava que a gente se abrisse primeiro. E a partir daí foi um intercâmbio, uma riqueza muito grande. Foi feito o batismo de forma comunitária, toda a aldeia se batizando. A partir foi quase uma experiência de improviso naquele dia do batismo, ressurgir as danças antigas que também estavam esquecidas. Eu acho que uma descida quase do Espírito Santo. Sem a gente esperar, o pessoal começou a dançar, e foi uma coisa muito bonita nesse sentido. Mas eu queria, não sei se vale a pena, mesmo com os índios, cristão, a gente aprendeu coisas do cristianismo. Sabe, acaso, a gente começou a ter costume de não levar nada para comer. O pessoal levava comida, porque não tem, às vezes, aí. Digo, eu vou visitar os índios, fico lá. Porque primeiro o padre ia uma vez por ano. Sim. Então, naquela ocasião, tinha comida e tudo. Mas quando você vai e fica uma semana, é diferente. A gente ficava uma semana fazendo catequese, depois, 4 meses, voltava. Mas a gente não levava nada para comer, até o pessoal dizer, venha comer na minha casa, venha comer aqui, venha comer agora na casa dele. Então, esta... Não passava fome. Não. Esta retribuição, a gente agradecia e o pessoal dizia, não agradeça-me, agradeça a Deus. E agora só para terminar, mas uma experiência de Natal que me marcou. Esta é uma comunidade cristã, não é? E a gente tinha acostumado a eles reunirem nas festas, nos domingos, ao redor da Palavra de Deus. Quando foi o Natal, lá nós tínhamos uma cooperativa de gêneros, porque estava sendo muito explorado por fora, e a gente acompanhava, assessorava. E tomando banho lá no, na frente da casa, até a água aqui, enche os campos, lá no meio, eu disse, Adriano, não estou gostando que todo mundo está devendo alguma coisa. Não é muita coisa, mas está devendo. A cooperativa não pode ir para frente com as dívidas, com o fiado. Então ele ficou calado. Padre, agora vou lhe contar, não queria lhe contar. Agora é fevereiro. Quando foi dezembro, Natal, nós lemos a história de Lucas do nascimento de Jesus, lá na igreja. E nós nos perguntamos, será que Jesus nasceu em nossa aldeia? Será que tem sinais que Jesus nasceu em nossa aldeia? E aí, junto com a comunidade, estávamos quase todos lá, alguém disse, ele para nascer, tem gente aqui que está doente, que não pode fazer roça. Tudo aquilo que era o sustento econômico era fazer a roça de mandioca. Se não tivesse mandioca, não tinha salário, não tinha. E tem mulheres que o marido morreu, não pode fazer roça. Só quando todo mundo tiver sua roça, que Jesus vai nascer aqui na nossa aldeia. Então, fazia um mês e meio que toda a comunidade fazia roça, preparar para todo o pessoal que não tinha
possibilidade de fazer. Mudou até a cultura, porque o dono da roça tinha que levar comida e bebida, ele não tinha, a comunidade fazia coleta e depois deixava. E agora faz um mês e meio, todo mundo tem sua roça. E agora nós podemos fazer farinha e cada um pagar suas dívidas. A casa, pronto. Eu fiquei aí, fiquei olhando e disse, puxa, eu sou padre, eu gosto de ser padre, mas olha o índio aqui com esta comunidade, como traduziu o Natal na sua vida, como a gente é pequeno. Às vezes nós fazemos grande discurso, mas não somos capazes de vivenciar a presença de Cristo em nosso meio. Então aí quase cantei o Magnificat e disse, Senhor, eu no meio deste povo estou descobrindo a tua presença e o evangelho que me é ensinado. Como um padre missionário, eu tenho experiência de vez em quando de ajudar no Marajó. Eu vou para os ribeirinhos. E é um desafio chegar lá, viu? Às vezes a gente viaja um dia todo. Eu também acredito que o trabalho indígena também, a distância deve ser um peso ou não. Como é que era a distância dessas tribos? Eram longe? Como é que chegava? O senhor colocou até uma coisa, um detalhe curioso. Ó, dependendo do trabalho, a gente ficava só um dia, o povo dava comida, mas às vezes a gente ficava mais tempo. Porque dependendo do viagem, mesmo se quisesse, tem nem como carregar, né? Ainda mais se fosse ficar mais uma semana, duas semanas. Como é que era a distância? A viagem era fácil. Às vezes era difícil. Por exemplo, tinha uma época que o rio fechava. Que aquela ilha de Capi, barranco, o rio fechava. Você chegava, que eu não levava o motorista comigo. O trajeto era sempre por água, para chegar nesse lugar. Era sempre por água também. Por água. Até agora, atualmente tem um trecho por terra, mas lá era só por água. A gente ficou até uma noite, um dia, lá no meio daquele barranco, parceiro. Às vezes o motor quebra, às vezes tem que atravessar os campos alagados, uma lagoa, chegar. As viagens, em geral, bem organizadas agora que aprendi mais, não são difíceis, mas às vezes dá um azar que você fica... É difícil mesmo, às vezes mais de um dia. Mais de um dia, você já levou para chegar numa comunidade. Para chegar. Quando fica debaixo do sol, lá sem poder ir nem para frente nem para trás. Aí peleja cortando a ninga, cortando o barranco. Mas custa horas e horas. Chegou a pegar aquelas realidades também, ter que carregar o barquinho para pegar um outro rio ou não? Não, o barco é pesado muito. Ah, sim. Não, porque eu lembro que eu tinha... Mas eles fazem, sim. Fazem, mas são bastante gente. Quando tem uma cachoeira, ele leva para cima, ou então tem lá. Sim. Quando tem cachoeira. Eles fazem assim para ir de Oiapoque, numa aldeia indígena, Camupi para cima, é assim que se faz. Tem que chegar até um lugar e depois carregar o barquinho para continuar. Isso, não dei. Aí é mais difícil também. Certo. E, padre, como é que ficou a tua família ao saber de todos esses desafios que o senhor vive? Pois, eu dizia para minha mãe, ela sempre sentiu até o final, hein? Porém, eu fiquei muito alegre, porque minha mãe quase... Não perdeu o filho foi embora. Mas muitas pessoas na Itália ficaram perto de minha mãe. Então ela perdeu, mas ganhou, como diz Jesus. A gente sabe que quando a gente, como dizia o bispo, pode ir, um padre que vai, desde que chega. E assisto com a família, assim, ele fica um pouquinho preocupado, Uma vez telefonei para minha mãe. Mãe, sabe o que me aconteceu? Caí com o avião. Caiu com o avião, era verdade, caí. Mas você está me falando, mas está bem, graças a Deus.
estas coisas, se fosse antes. Mas, às vezes, eles ficam preocupados, sim. Que é natural, né? Fica preocupado. Eu tive um infarto, fui lá na Itália, agora um tumor, de novo lá. Mas estas coisas não parece desafio, mas acaba sendo até uma graça. Hein? Dependendo como a gente aproveita, Deus se manifesta. É uma graça de Deus, até uma doença. Bem, padre, não posso deixar de fazer a pergunta, né? Vale a pena ser padre? Vale, vale. Vale a pena ser padre, ser cristão, discípulo. Mas padre tem uma função especial, né? O povo espera algo do padre. O padre, o povo olha o padre com reverência, tem uma confiança, tem uma entrega a si. E a gente, estando no meio do povo, se sente aquele carinho, aquela estima, aquela amizade que a gente diz, puxa, valeu a pena vir para o Brasil e trabalhar com os povos indígenas. E ser padre é uma graça de Deus. Deus que continua o trabalho de Jesus no meio do seu povo. É. Bem. Padre, a gente agradece, né, o seu testemunho, o seu carinho com o nosso povo brasileiro, né, que Deus possa sempre abençoá-lo mais e mais na sua missão. E assim nós vamos encerrando mais um programa Vida Consagrada. Invoquemos então a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Que dê sobre vós a bênção de Deus, Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e Espírito Santo. Amém.